Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo aqui um fundo aqui para musical, para oração, né? Um pouco diferente dos que eu já fiz. Esse aqui eu vi uns americanos tocando e achei bonito e decidi trazer para vocês aqui. Então esse aqui não foi eu que inventei não, tá? Esse aqui eu peguei direto de alguns americanos que eu vi tocando e tirei e tô trazendo para vocês aqui. É um fundo aqui musical aqui para oração, né? Usado lá nos Estados Unidos, lá, mais no estilo worship, ok? Então, antes da gente ir pro tutorial, não esquece de comentar aí embaixo de onde você está assistindo esse vídeo, ok? Coloca teu nome, tua cidade aí, tudo mais, beleza? E tem aí os links aí na descrição para você ser meu aluno, tudo mais, tá? Também se inscreve no canal, ajuda o canal a crescer aí, pra gente aí aumentar mais e chegar a mais pessoas, beleza? Bom, esse fundo de oração aqui, esse fundo musical, ele tá dividido em duas partes, tá? Eu vou passar os acordes primeiro, depois a gente pega a melodia. Ó, Dó, Fá, tá bem facinho de tocar. Dó, Sol, beleza? Então, primeira parte, Dó, Fá, Dó, Sol. Depois vai ser Lá menor, Fá, Dó com baixo em Mi e Sol. Beleza? Tranquilo? Então, vamos lá. Primeira parte vai ser aqui, ó. Você vai tocar aqui, pode ser fechado, tá? Ó. Viram? Entra junto, ó. Tá? Sol, Dó aqui, ó. Aí é fazer, ó. Vai pro Fá, tá vendo? De novo, ó. Devagarzinho, ó. Cai no Fá. O Fá pode ser aqui ou pode ser aqui. Vai depender de quem tá tocando, tá? De novo. Ok, agora a gente vai voltar pro Dó, ó. Vai cair no Sol, ó. Tá vendo? Sol, mão esquerda pode ser aqui ou pode ser aqui, tá? Vamos pegar de novo, ó. Beleza? Caiu no Fá. Volta pro Dó. Sol, beleza? Tá? Aí agora vai ter a segunda parte, tá? A segunda parte, a mão direita vai ser igual, o que vai mudar vai ser a esquerda. A primeira parte era aqui, né, ó. A segunda parte vai ser aqui, ó. Mas viu que a mão esquerda, mão direita, né? Continua a mesma coisa, ó. Cai no Fá de novo, tá? Aí agora o baixo aqui vai ser em Mi, aqui oitavado, ó, mas a mão direita igual, ó. E cai no Sol. Beleza? Vamos pegar essa segunda parte aqui devagar. Vamos lá, ó. Lá menor, tá? Pode ser aberto ou fechado, tá? Ó. Cai no Fá. Agora o baixo em Mi. Tá vendo? Cai no Sol. Beleza? Vou fazer as duas partes juntas, tocando devagar, tá? Pra você ver. Vamos lá, ó. Dó, né? Fá. Volta pro Dó. Vai pro Sol. Agora Lá menor. Fá. Dó com Mi. Sol.
sem falar, né? Vamos lá. Como vocês estão vendo aqui, eu tô usando aqui, tá? Piano com pad, né? Ó. Ah, isso aqui é do próprio teclado, tá? Do, no caso aqui do MX-61 que eu tô usando, tá? Pesquisa no seu teclado lá. Normalmente você vai usar o Army Pad, tá? Procura no manual, dá uma lida. Você vai encontrar pad no seu teclado também, seja qual for o modelo, tá? Esse aqui só tem no MX-61, beleza? Então assim... É, eu não sei o número desse pad em outros teclados. Eu precisaria ter o teclado aqui para poder dizer para vocês. Mas se você procurar, você vai achar um pad aí e vai conseguir usar, tá bom? Bom, é bem simples o fundo de pregação, tá? Ou de oração, né? Esse fundo musical. Mas ele pode te socorrer aí na hora da dificuldade na igreja, tá bom? Bom, e tem mais uns 5, 6 lá que os americanos tocam que eu vou pegar para fazer também, tá? Vou dar aí uma roubartilhada aí dos gringos, né? E trazer para você também poder usar, tá bom? Então não esqueça então, tá? Se quiser se tornar meu aluno, link na descrição, ok? Link nos comentários afixados, tá? Um abraço para você e espero você no nosso próximo tutorial. Tchau!